Jogada, vamos mostrar já já a jogada do Tomás e o chute do Pereira para fora. Mais uma vez, o chute do Pereira quase acerta, hein? E teve Anderson Salles cobrando falta, levantou na área, o Bruno Silva não aproveitou e Genivaldo ficou com a bola. E agora a chegada do Itabaiana. Magno cruzou e Diego Neves matou no peito e mandou para fora. Magno cruzou e Diego cabeceou num travessão. Olha aí essa bola na trave do Itabaiana. Mas o lance do Santa Cruz, Everton Santos passou para Gino, que mandou um foguete para fora. Olha o chutaço do Gino. No segundo tempo, Zaqueu mandou a bola pertinho do gol. Em jogada de Magno, ele bateu de fora da área e obrigou o Júlio César a fazer uma defesa difícil. Foi essa aí. E aos 27 minutos, gol do Santa. Anderson Salles cobrou falta e fez Santa Cruz 1 a 0. Anderson Salles, especialista em bola parada, marcou no jogo da ida, marcou no jogo da volta também, dessa mesma maneira, cobrando falta. E o Bárbio lançou o André Luiz, ele entrou sozinho, o Genivaldo conseguiu salvar aí. De novo, o lance do Santa Cruz, o último da partida. 1 a 0, Santa Cruz, o placar do jogo. Vamos ver agora o que, que o pessoal do Santa Cruz. Acho que vem coroar o trabalho do Vinícius, o trabalho desse grupo que trabalha pra caramba, em meio a tantas dificuldades. Muito foram falado, mas a gente vai quietinho. Deixa o foco pros outros times aí, a gente vai quietinho e vamos chegar.